vem andar por aqui. Agora a gente tem. Pois é, vida. É. Thank you.
para retornarmos o batismo e pelo atual vão ser também purificadas as paredes desta igreja. Mas antes de tudo, tenhamos presente que a igreja viva somos nós, reunidos pela fé e pela caridade, igreja que está presente no meio do mundo como sinal e testemunho do amor com que Deus ama todos os homens. Oremos. Senhor nosso Deus, por quem todas as criaturas vêm à luz da vida, vós enviais os homens com grande amor, não só os sustentais com os Deus do Pai, mas ainda com o orvalho da vossa caridade, os purificais dos seus pecados e constantemente reconduzis a Cristo, cabeça da Igreja. É vosso desígnio de misericórdia, quiseste que todos os que descessem com os seus pecados às águas purificadoras do batismo, para aí morrerem com Cristo, daí surgissem purificados como novos membros do seu corpo e com ele, herdeiros dos prémios eternos. Santificai agora, Senhor, com a vossa bênção, esta água que é a vossa criatura, para que ao ser aspergida sobre nós e sobre as paredes desta igreja, ela apareça como sinal do batismo, aquele reino de salvação no qual, purificados em Cristo, nos tornamos templo do vosso Espírito Santo. E a nós, Senhor, e a todos os divinos mistérios e os nossos irmãos, que nesta igreja virão celebrar os divinos mistérios, concedei a graça de chegarmos um dia à Jerusalém Celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é-vos convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Que a graça do Espírito Santo purifique o tempo da sua morada com os nossos. Amém. Amém.